É, pessoal, a atualização finalmente chegou. Eu já tô sabendo de todas as coisas novas que foram adicionadas. E se você parar pra pensar, já tem tanta coisa no Block Store, já adicionaram até o espaço aqui, como vocês estão vendo aqui que eu tô na terceira camada. O que será que realmente veio de novo, assim, que dá pra colocar no Block Store? Porque tem tanta coisa, né? O que será que dá pra colocar? Então, bora dar uma olhada. É, galera, vocês já viram uns bons botão, umas lâmpadas aí no vídeo, mas dessa vez vai mostrar um negocinho novo. Opa! Explodiu um negocinho agora. Tem bastante coisa nova pra mostrar pra vocês aqui. Eu construí esse mapinha aqui no modo criativo pra explicar pra vocês as coisas novas. Bem, a primeira coisa que eu tenho pra falar é sobre os pistões, que na real só tem dois tipos, que é esse aqui que é de madeira, como vocês estão vendo aqui pelo próprio jeito dele, e o de pedra, que é o pistão normal. O pistão de madeira só pode levar um único bloco, galera. Ó, vocês estão vendo? Eu até liguei ele aqui sem querer. E aqui o de 10 blocos é no máximo 10 blocos. Eu vou ligar ele aqui, ó. Ele colheu todo o trigo aqui pra mim. Eu coloquei trigo aqui de propósito pra mostrar pra vocês. Se eu colocar mais um bloco, agora tem 11. Eu nem sei se ele empurra bloco de gerador, galera. Acho que não. Ó, já tem mais de 10 blocos. Ele não vai mover. Isso também vale aqui pro de um bloco. Olha que interessante. Esse aqui. Se eu colocar um bloco na frente dele, ele vai empurrar o bloco, né? Mas se eu... Agora ele tem dois blocos, tá vendo? Um, dois. Se eu for clicar agora, ele puxa o único bloco que ele tem. Sabe? Esse aqui, ele é mais eficiente para vocês criarem porta. Já o outro, não. O outro, se tiver dois desses daqui e quiserem fazer um portão gigante, aí quando ele abrir como tá agora, digamos que agora... Não, agora tá fechado, né? Quando eu clicar para abrir, ele não vai abrir porque tem mais de 10 blocos. Olha, ele buga. Mostrar uma coisinha aqui pra vocês. Como vocês estão vendo aqui, ó, né? Isso aqui é como se fosse uma base, né? Aí eu fiz aqui uma portinha que abre aqui com aqueles pistão de madeira. E abre aqui, ó. Viu? Bem de boas, bem rápido até para abrir e fechar. É claro, né, que essa campainha aqui abre a porta ficou meio estranho, mas vou fazer uma passagem secreta ou alguma coisa do tipo. Aqui eu quis fazer mais uma fortaleza mesmo. Não tem como empurrar o pistão, como dá no Minecraft, que tu pode fazer um pistão e empurrar o outro. Aqui não pode fazer isso. E é basicamente isso. Vocês podem empurrar quase qualquer bloco. Não dá para empurrar fio. E é isso, né, galera? Bem, já falei um pouco sobre o pistão. Aqui nós vamos aqui para a parte dos instrumentos de música, galera.
Tem praticamente 4. Todos eles aqui vocês podem encontrar com o alquimista, que ele vende esses instrumentos. É até um pouquinho caro alguns deles. Para poder tocar esses instrumentos é só vocês clicarem nele, mas aí vai acabar trocando a nota do instrumento. E dá para vocês colocarem fio e fazer ligar. Vocês estão vendo aqui? Obviamente para ter esse bloquinho que vocês estão vendo aqui, e na realidade tem um gerador. Para vocês criarem um botão, é só colocar um fio em cima do gerador, que ele cria o botão automaticamente. Isso também vale para o botão do lado aqui, ó. Só colocar no lado que ele cria também. Bem, tem esses 4 instrumentos. As notas que vocês veem aqui no instrumento, galera, não é aquelas notas normal, tá? Eu não entendo muito de música, mas tem uma sequência. Só que ele não segue essa sequência, ele só vai aumentando a... Vai deixando o som mais fino. Não, olha, eu não sei nada de música mesmo, velho. Bem, também dá para ativar algumas outras coisas com esses com a energia elétrica, como esse fogo de artifício aqui. Vocês podem acionar ele aqui clicando nele, né? Podem clicar nele ou podem usar um botão. O legal de usar o botão é que vocês podem ligar um monte de uma vez só, vai. E aí sim é tri para fazer uma apresentação, vai. Ia ser muito louco. Vou mostrar aqui para vocês. Ó. É isso, pessoal. Você é louco. É, minha bateria tá indo. Bem, tem os instrumentos musicais e também tem um negocinho que serve pra tocar música, galera, que é o gramofone. Eu tenho certeza que se pronuncia diferente, mas vai assim mesmo. Bem, vocês também podem comprar esse negocinho aqui com alquimista, é bem caro até. E é só vocês acharem esses discos que tem por aí pra tocar. Essa musiquinha aqui vocês ouviram antes naquele videozinho que eu mostrei. Ele fica girando aqui quando tá tocando. E quando tá tocando, ele para automaticamente a música do jogo. Então, tipo, se vocês estiverem tocando uma música e aparecer um boss, vai continuar com a musiquinha de boa aqui, sendo que tem um boss, tem um mártir spawnado, vocês nem sabem. A não ser que quando vocês verem o efeito, né, que é aquele céu roxo. Vou mostrar aqui pra vocês o timer, que é basicamente um negocinho que liga de tantos em tantos segundos, que eu já esqueci os segundos aqui. Ali, aqui na descrição dele diz 5 segundos, 10, 20, 30 ou 60. Se vocês quiserem fazer uma farm, digamos assim, automática, dá pra usar o timer aí, que é muito bom. Nem sei se tem isso aí no Minecraft, mas eu acredito que tem. Coloquei 5 segundos, já ligou tudo. Ele liga qualquer coisa. Vocês estão vendo aqui como funciona normalmente. Eu posso ir aumentando. Aí se eu tiver todos eles ativados e eu clicar de novo, eu desligo o timer, velho. Muito bom isso aqui. Tem uma outra ferramenta, que é essa aqui. O transmitter, que tá faltando um no outro lado. Bem, esse transmitter aqui, ele serve basicamente para vocês passarem energia de um bloco para outro. Aí, digamos, vocês não querem, vocês não, tipo, não querem fazer quebrar esse bloco para colocar um fio assim passando aqui. Vocês podem colocar esse transmitter que ele vai fazer a energia passar pelo bloco do outro pro outro lado. Quando eu clicar aqui, ele vai acionar esse mini castelo aqui que eu fiz. Velho, era só para ser uma garagem isso aqui. Eu construí um castelo só por construir, literalmente. Vou mostrar aqui para vocês. Olha que tri isso aqui, velho. Prepara aí tudo, cê é louco. Até luzinha. Ó. Supremo. E tem mais? Caraca. Bem, aqui ele ligou as lâmpadas, né? Eu coloquei 4 lâmpadas aqui. Não carregou o teto, por isso que tá aquele buraco. Só falta o rei aqui. Não ligou essa lâmpada porque não carregou a chunk do negócio, tá? Às vezes, galera, agora tem uma coisa interessante. Às vezes carrega a chunk do mapa, mas não carrega os fios, tá? Você tem que chegar mais perto pra carregar os fios. Vocês estão vendo aqui que tá travando um pouquinho o vídeo, né? Vocês estão vendo ali embaixo? Por causa que os fios, galera, começam a dar lag no celular. Então, dependendo do tamanho do mapa, vai travar um pouco o celular de você se tiver muito fio ou muita coisa elétrica no lugar. Lá no espaço é um exemplo. Lá no espaço tem bastante desses negócios. Galera, a bicharada também pode acionar essas placas de pressão, tá, galera? Só pra avisar. Bem, pra vocês agora acionar um spawner, que antes era um problema com esses spawner, vocês podem simplesmente clicar aqui nele, ó, que ele vai tentar spawnar algum bichinho, né? Meu Deus do céu, que bicharada que tá aqui. Isso também vale pra energia elétrica, né? Vocês podem clicar aqui no negócio, ele vai ligar os spawners. Muito bom aí pro pessoal que quer fazer farm. Usa aí um timer aí com spawner e vai ser muito louco. Nossa, as vacas abriram um castelo, mano. É isso. Bem, vamos descer. Que aqui embaixo tem um negócio muito louco. Basicamente isso aqui. Que é essas ferramentas que eu acabei de explicar. Aqui é na prática, né? Porque vocês estão vendo aqui, ó. Que vai atravessar o bloco. Ó.
bem rapidinho. Aqui é um diodo que serve para direcionar a energia. Ela só pode ir para essa direção. Vocês estão vendo aqui que ela tá, a flechinha está apontando para cá. Então, se eu clicar, ele não liga a lâmpada. Deixa eu desligar isso aqui. Agora, se eu clicar no diodo, ele muda a direção. Entendeu? Agora é para a energia ligar essa lâmpada, né? Porque está na direção correta. Ó, aí ele ligou de boas. Eu clico de novo e desliga. Lembrando que tem um tempo para vocês clicarem nesses botões, tá, galera? Porque senão ia bugar a energia, ia ficar um negócio infinito. Aqui nós temos um negócio que eu esqueci o nome. É um resistor, que serve para vocês pegar e diminuir a velocidade da energia. Como vocês estão vendo ali a lâmpada, eu clico. Velocidade normal, né? Tá, desliguei. Agora eu vou mudar a velocidade. Olha. Pegou, foi mais devagar. Vou deixar na velocidade mínima. E vai muito devagar, velho. Tipo, muito. Um aviso aí pra quem for fazer algum loop usando esse negócio. Você tem que ter no mínimo dois. Pra pegar, deixar devagar. E outro pra deixar a velocidade normal. Pra quando passar nesse, ficar devagar de novo. Senão ele vai ficando cada vez mais lento quando passar pelo loop. Tá? Então fica essa dica aí pro pessoal que quer fazer um ciclo infinito aí, um loop. Aqui tem um negocinho de música que eu fiz aqui pra vocês. Mas que ficou muito ruim. Mas eu quis deixar assim, porque se eu mexer, isso ia piorar o negócio. Aqui nós vamos usar o timer, mostrar uma coisinha pra vocês, que é esse carinha aqui. Esse carinha aqui, ele muda a configuração das coisas que tem em volta. No caso aqui, ele só acendeu aquela lâmpada. Agora acendeu aquela e a outra não. Na verdade, essa história de acender lâmpada era só deixar já uma acesa, né? Pra poder configurar direitinho. Agora as duas estão acesas. Desligou uma, a outra continua ligada. Esse carinha aqui, eu não sei usar ele direito, tá, galera? Então eu não vou poder explicar ele nesse vídeo, mas ele serve mais é pro elevador mesmo. Esse carinha aqui, interessante, vou mostrar um negócio interessante de usar ele, galera. Digamos que vocês usaram um diodo, esse diodo que eu mostrei aqui pra vocês. Aí a energia passou. Aí vocês não querem que a energia passe aqui de novo. Se vocês usarem aquele negocinho lá e colocarem ele depois do diodo, ele vai mudar a direção do diodo depois que a energia passar. Porque a energia vai passar aqui, vai, ele vai passar pelo negocinho. Esse negocinho vai mudar a direção do diodo e vai ligar a lâmpada, né, já porque a energia estava passando. Depois, quando a energia ir de novo, ela não vai conseguir passar porque o diodo está na direção diferente, né? Então esse carinha aqui é muito bom se vocês quiserem fazer alguma coisa que toque só uma vez ou um loop, onde uma coisa vai tocar uma vez, depois não vai mais, mesmo que o loop continue. Esse exemplo aqui da música é um exemplo, por exemplo. Nossa, que quanto exemplo que eu falei agora. Que eu coloquei esses instrumentos de música aqui, esses daqui, ó. E eles só vão ligar uma única vez. Porque eu fiz um sisteminha aqui, ó. Coloquei o diodo. Até na direção contrária, que eu já andei fazendo o teste. Ele vai passar aqui, o negócio vai mudar a configuração do diodo. E aí depois a energia do loop quando passar aqui não vai conseguir ligar de novo. Galera, esse vídeo vai ficar muito comprido, você é louco. Vamos ouvir a musiquinha? Bem, eu mostrei pra vocês essas ferramentas aqui, né? Sobrou essas aqui, que é o sensor de luz. O timer eu ia mostrar de novo, não sei porquê, sendo que tem um lá. E tem o sensor de presença. Esse sensor de presença, galera, tem uma nova dungeon no espaço que tem esse negócio, velho. Eu quase morri um monte de vezes por causa desse negócio louco aqui. Esse sensor de luz, galera, ele é totalmente diferente da energia elétrica do resto dos equipamentos que eu mostrei aqui pra vocês. Porque o sensor de luz, ele é muito fraco. Então, se eu tentar fazer ele ligar alguma, tipo aquela lâmpada ali, se eu fizer isso aqui, eu acho que ele passa. Vamos ver. Ó, ele não liga nada, galera. Ele é muito fraco. Porém, ele abre algumas coisas, então se eu deixar ele ligado aqui, ele pode conseguir abrir uma porta, por exemplo, ou fechar. No caso, não vou deixar ele fazendo barulho, porque isso aqui, essa porta faz um barulhão, meu Deus. Se tiver uma lâmpada bem no lado dele, acesa, a energia que ele gera, galera, é maior. Isso aqui parece uma placa de geração solar, isso sim. Aí, às vezes, quando, se ela tivesse acesa, né? Ele ia gerar mais energia. E aí poderia sim acender alguma outra coisa. Sinceramente, eu não sei a utilidade disso aqui, não vai ser muito útil, porque basicamente tu pode usar um timer pra fazer isso.
Isso aqui seria legal de, se ele acendesse quando tivesse de dia, mas não funciona. Não sei porquê, mas eu acho que futuramente isso aqui vai ser mais útil, né, galera? Bem, já mostrei esse negócio aqui. E tem uma caveira muito aleatória aqui. Eu já tinha visto um vídeo antes de ver aquele vídeo do J.Ru, só que eu esqueci. Mas se vocês chegarem nessa caveira e clicarem nela, olha isso. Como eu tô no modo criativo, não aconteceu nada. Decepcionante agora. Mas basicamente ele deixa o clima de chuva. E se tiver chovendo e vocês clicarem, ele para a chuva, galera. Muito bom isso aqui. Isso aqui não é um bloco, isso aqui é a própria caveirinha mesmo. Vocês colocam aqui, aí vira um bloco. Bem, já mostrei bastante coisa pra vocês, vamos pra segunda parte. É, pessoal, bora ver aqui na prática, colhendo uma plantação usando pistão. Vocês estão vendo aqui que eu fiz uma plantação no criativo gigante, só pra testar mesmo. E bora ver, né? Vocês estão vendo aqui que vai um pistão de cada vez, tá? Pra não bugar o jogo, apesar que eu tô travando já. Caraca, ele fez um loop. Ele fez um loop de energia aqui. Isso é bug. Nem tem loop lá no outro lado. Mas basicamente ele vai, era pra ele ligar todos eles. Acho que eu cortei o fio em algum lugar. Mas vocês estão vendo aqui que ele colhe todo o trigo. Se vocês tiverem com aquele anel meio precioso ou com algum escudo que dê pra pegar os itens de longe, isso aqui é muito bom, velho. Dá pra pegar tudo de longe. E eu tô olhando agora que ele dropou 2 trigo, 3 e 4. Então isso significa que se eu colher isso aqui nesse tamanho, ele dropa 2, porque ele já tá na metade do caminho. Caraca, velho, acabei de descobrir um negócio que nem, acho que ninguém sabia essa. Aí, ó, vai, speedrun. Não sabia dessa, velho. Cresce o trigo, vocês podem colher ele antes, ele vai dropar a quantia que cresceu. Caraca, muito bom. Aí dá pra vocês pegar. Olha lá, ó. Já tá sumindo os itens, eles não ficam muito tempo, tá? Por causa do... Não sei porquê, mas eles não ficam muito tempo. Bem, agora vocês já viram aqui algumas coisas dos pistão e tem umas curiosidades que eu tenho pra falar sobre eles. O primeiro é que eles podem empurrar a água, né? Que vocês estão vendo aqui que tem água. Mas eles podem literalmente empurrar o bloco da água. Só que tem um bugzinho que ele empurra. Não, ele quando ele empurra, ele quebra o que tava ali. Tipo, tem um bloco ali, né? Aí ele empurrou esse bloco, sumiu. Aí a água que tiver na frente, ele consegue puxar. Mas quando ele for empurrar de novo, ele vai quebrar o bloco da água. Ele não vai ter mais bloco. Não vai ter, nem vai dropar, não. No caso, não dropa. Então, deu pra mim fazer uma plaquinha que eu mostrei pra vocês naquele videozinho. Agora não dá pra... Eu vou mostrar aí de novo. Aí, essa plaquinha aí do finalzinho, eu fiz dessa forma. Dá pra fazer aí um contador de episódio aí, colocar o episódio e fazer ele descer. Bah, ia ser muito louco. É, pessoal, não sei se isso aqui vai dar certo, mas como vocês estão vendo aqui, tem um letreiro e... Teoricamente, se eu colocar isto aqui, eu vou ligá-lo, galera. Olha que incrível, velho. E deu um trabalhão pra mim fazer esse negócio. Esqueceu de 2 lâmpadas. Mano, que tri que foi fazer isso aqui, galera. Sério, foi muito tri. E abriu um. E o zero, galera. Ó, já deu um bugzinho aí. Ah, velho, por que que você vai dar errado, velho? Deu um trabalhão da desgraça fazer isso aqui. Mas bem, galera, vocês estão vendo aqui como é que funciona os negócios. Eu consegui meio que fazer um... Ele abrir aqui a partezinha do 1. Caraca, velho, isso aqui ficou muito bom. Olha isso. Só que vocês estão vendo que eu tô travando bastante, né? Sendo que eu tô numa caverna aqui. Eu tô numa caverna. E eu tô travando bastante por causa dos fios, né? Porque os fios acabam ainda dando uma travadinha no celular de boas, mas é de boas. 13.1.0. É isso, galera. Bem, galera, como vocês estão vendo aqui, eu tô na primeira camada do espaço. E não tem nenhum mob, porque eu tô no criativo, né? Eu desativei os mobs, vocês estão vendo na seta dos negocinhos aqui. E, galera, eu queria mostrar um negócio pra vocês. Que, basicamente, essas novas construções do espaço já tem alguns equipamentos elétricos, né? Tem um monte, na realidade. Aqui foi só um exemplo, eu vou até mostrar uma sala secreta nesse lugarzinho aqui que eu não sabia. Que é esse cantinho aqui. Eu abro ele e tem uma partezinha secreta aqui. Bem, aqui já tá dando meio que spoiler até do que é, né? Eu acho que eu já até andei por aqui porque tá bugado ali. Ó, ele vai abrir o portãozinho. Deve ser aquele negócio de madeira, o pistão de madeira. Olha que triste isso aqui, galera. Aqui é uma salinha secreta, só que não é as salas secretas novas que tem. Que daqui a pouco eu vou falar também.
Mas é uma sala secreta que eu não vi praticamente nem o Jehu falar sobre. E eu não sei se, tipo, por que que tem essa. Ah, opa, já andei explodindo alguma coisa aqui. Eu não sei por que que tem essa sala aqui, galera. Porque de todas elas, do mistério para descobrir uma nova ferramenta, essa sala praticamente não foi útil. E fico me perguntando por que realmente ela foi feita, né? A primeira teoria que eu fiz foi que essas coisas que tivessem aqui, que são esses blocos, se eu pegasse a inicial do nome deles, daria para montar alguma coisa, mas eu não montei nada. Eu vou deixar pro pessoal descobrir, porque eu não sou bom em descobrir. Ó, o Jehu aí, ó, o meu parceiro aí, ó. Tá descobriu o que que isso aqui significa? Tomara que tenha alguma coisa. Eu acho que é, porque estão uns blocos aleatórios, só que tem um detalhe. Eu no começo eu não dei muita bola. Mas se vocês pararem pra pensar, o cara, ele não colocou qualquer bloco, ele colocou exatamente um vidro azul, sendo que tem um vidro aqui, ele poderia ter colocado o mesmo. Isso também vale para algumas outras coisas aqui, como o bloco de ferro, que eu não tô achando outro, mas tem dois aqui, esse tem mais um outro, esse aqui, que também é vermelho, já muda de cor. Então eu acredito que tem alguma mensagem aqui, galera. Eu não sei o que é, mas eu tomara que o pessoal aí descubra. Bem, tem umas novas salas secretas que eu já tava falando agora pra vocês. Que eu não sei se eu vou encontrar. Ah, aqui tem uma, se não me engano. Que tem umas construções, galera, que tem umas salas secretas, velho. É, essa aqui mesmo. Essas salas que tem a letra S, galera, é de um novo mistério do jogo. Eu não. Eu. Olha, como o Jehu e o pessoal aí já andou fazendo vídeo, eu basicamente não vou fazer vídeo disso, explicando o mistério. Mas basicamente tem cinco salas dessas aqui no espaço. Onde cada uma delas tem um enigma, como esse aqui, que na realidade é bem básico até. Pro pessoal mais um pouquinho mais avançado no Box Story vai entender o que é isso aqui. Mas tem cinco salas, cada uma tem um significado para montar uma nova receita, que é de uma nova arma aí do jogo, galera. Já mostrei essa salinha aqui, eu até mostrei no, naquele, naquela partezinha do vídeo que eu olho pra cá, né? Bem, tem cinco salas dessas aqui na primeira camada do espaço. Além de ter essas construções aqui já com um sistema elétrico dentro delas, tem uma nova dungeon, que é a dungeon do espaço. Que sinceramente é a dungeon mais difícil que eu já andei na minha vida, véi. Eu não sei como é que o Jehu sobreviveu no hardcore nesse negócio. Eu morri um monte de vezes, véi, no meu mundo principal. Sendo que lá eu tenho bastante vida e sou bem forte. E eu morri! Cara, é muita, muita desgraça esse novo negócio. Não sei se eu vou achar uma aqui, eu vou dar uma procurada, mas eu acredito que não vai aparecer nenhum. Bem, galera, no meu mundo criativo eu não consegui encontrar, eu mal procurei. Mas como vocês estão vendo aqui, já tem um Mac querendo me matar. E tem esse negócio redondo aqui, que é a nova dungeon. Eu vou ficar mais de longe para mostrar para vocês. É basicamente isso aqui. Ele vai estar enterrado em vários lugares. Aqui já tem uma, por exemplo, mas normalmente tu vai andando e tu vai encontrar mais. Não sei se tem na segunda camada do espaço, mas eu só encontrei na primeira. E ela tem uma entrada, galera. Uma entrada que tem uma luzinha de lava. Aquela ali. Só que no caso, como eu já abri. Opa! Mano, tá muito bugado esse Mac, velho. Porque o negócio dele nem me acertou e eu tô levando dano do fogo. Mas tem basicamente uma entradinha aqui, como vocês estão vendo. Eu já destruí a armadilha, mas tem uma armadilha bem aqui no começo. Que é aquela de sensor de presença. E é uma coisa, galera. Aqui tem três níveis e é muita armadilha que tem aqui. É um lugar bem legal para explorar, até para quem é explorador aí. Só que eu recomendo ter bastante vida para vir para cá, porque é bem perigoso mesmo. Olha ali, ali tem outra, né? Eu tinha falado isso para vocês que elas nascem mais ou menos perto algumas. Eu vou até mostrar por dentro aqui, ó. Tá bugado o mapa, não sei por quê. Tem lava em volta da cápsula inteira, galera. Sério, esse lugar é muito perigoso. Tá vendo ali que tá pegando fogo? Aqui foi um lugar, foi a primeira de todas elas, galera. Esse aqui foi a primeira que eu explorei. Eu não tinha encontrado a entrada, então eu simplesmente fiz um buraco em cima. Aí eu desci, explodi uma armadilha, sem querer, não sei como, e ficou esse monte de lava aqui. Nossa, tem um Dreamcatcher aqui. Tem vários spawners de Dage e alguns outros mobs muito fortes aqui do espaço, dentro dessas cápsulas, então não é um lugar muito seguro de ficar passeando. Como eu já falei, então, além de ter as armadilhas, tem esses Dash. O único mob legal ali é esse tal de Unri. Unxi, não sei. Eu vou chamar ele de Unri. É, um cara rindo. É, Unri. Que ele é um novo alien que já tinha na versão um pouco mais antiga. E ele ataca o Dash e o resto dos pessoal aí.
Então, até ele é bomber, mas ele é de boa, galera. Pega o spawner dele aí, se vocês visitarem aqui. Vocês podem ir nesse espaço aqui matar a bicharada usando ele aí pra ajudar vocês. Bem, já mostrei aqui o segredo do espaço. Na segunda camada do espaço, galera, tem uns negocinho novo também, mas é só nas construções. Eu não sei se tem mais alguma coisa, tipo, misteriosa dentro dessas casas aqui do segundo da camada do espaço. Mas elas só tão mais avançadas, tecnológica, meu Deus, não consigo falar. Com esses negócios tecnológicos que tem por aqui. Mano, olha o tamanho do boom, velho. Meu Deus, que bicho apelão. Dá pra montar nos boom, galera. Não tenho certeza, mas acho que dá. Vamos ver agora. Será que dá pra montar no boom? Dá pra montar no boom, velho. É só tirar metade da vida dele. Caraca. Bem, mano, aqui na segunda camada do espaço tem aquelas construções dos aliens. E tem uns negocinho elétrico novo nelas, né, galera? Bem, pessoal, aqui na terceira e na quarta camada do espaço eu não vi nada de diferente relacionado à atualização essa elétrica, né? Porque aqui na realidade é só mato, literalmente. E na quarta camada também. E uma coisa interessante que eu esqueci de falar até agora, e olha que esse vídeo tá gigante, é as texturas, né, galera? Aqui eu tô usando uma textura que eu fiz, tá? Foi uma fusão de texturas que eu peguei. Mas agora tem duas novas texturas. Essa aqui é a padrão, né? Que sempre vem no jogo. E tem mais a Fence. Chama ela de Fence. Que é uma textura mais simples, galera. Aí pro pessoal que trava bastante, usar a textura. Só que aí, olha como é que fica. Até no espaço, ela muda praticamente todos os blocos, tá? O menu é. Não, eu tenho a impressão que o menu ele é quase igual. Não é igual, não. Alguns itens também mudam o jeito deles, né? Por causa da textura. Se não me engano, a textura de alguns ícones de blocos é da própria textura do jogo mesmo. E é isso, né, galera? Tem alguma. Eu criei mais uma textura aqui. Eu coloquei de fusão porque eu peguei uma textura antiga com a textura padrão. Tá? Por isso que ficou desse jeito aqui. Ela é um pouco mais escura e tem um menu de uma versão um tanto antiga. Eu não peguei essa época, né? Mas aí eu gosto dessa textura, né, galera? Bem, uma outra observação que eu tenho que dizer para vocês aqui é que aqueles bugzinho de ficar bugado a grama, como vocês estão vendo aqui, ainda tá, mas não tanto. Antigamente era muito bugado. Agora vocês estão vendo aqui de longe, tá uma coisa. De perto ele dá uma bugada, ó. Dessa posição aqui tá bem estranho. Mas deu uma resolvida, né, galera? Antigamente estava muito bugado isso. E eu nem tô aqui no gráfico 4, eu tô no gráfico 2. Obviamente no gráfico 4 e no 2 tá quase igual de longe. Só buga de perto, mas tá bem melhor do que antes estava muito estranho. Bem, galera, aqui na quarta camada do espaço, resolveram aquele bug de a Fênix demorar muito para aparecer. Dependendo do pessoal que vem enfrentar a Fênix, às vezes tu vinha no lugar e ela aparecia de primeira igual agora. Aí depois de enfrentar ela e depois tu saiu porque tu morreu, sei lá. Quando tu voltava aqui, dependendo da tua sorte, demorava uns 200 horas para aparecer de novo, demorava muito. Agora foi resolvido, mas ficou um pouquinho bugado, galera, porque eles resolveram um problema, mas acabaram criando outro. Eu vou mostrar aqui para vocês. Mas basicamente, agora que eu quebrei esse ovo, vai nascer a Fênix. E daqui a pouco vai aparecer outro ovo. Aí, tá, isso era normal, né? Aparecer outro ovo. Se tu destruir esse outro ovo, também vai ter duas Fênix. Só que ficou descontrolado, velho. Aparece mais e mais e mais. Tanto que esses dias eu postei uma foto na comunidade enfrentando cinco Fênix ao mesmo tempo. Tem um bugzinho aqui que é dos meteoros da Fênix, que tá bugando, dando dano de fogo, sem ter te acertado também. Olha o outro ovo que eu falei pra vocês aqui, ó. Já apareceu. Se eu destruir ele, não vai demorar muito, porque já vai aparecer de novo. Bem, pessoal, aqui no submundo o que eu tenho pra dizer pra vocês é que agora tem um novo efeito que aparece. Opa! Nossa, os dragão tão pistola hoje! Que quando vocês estão no submundo, aparecem uns efeitos que aparecem aqui na lava, que não sei por que que não tá aparecendo. Que é umas bolhas, digamos assim, de lava que aparece. Quem foi já no bioma da tundra? Tundra, não sei se é assim que se pronuncia. Que é aquele de neve lá. Tem aquelas neves que ficam caindo, né? Aquelas coisinhas de neve que fica caindo. Aqui também agora tem um efeito de cinzas, né? Se vocês olharem aqui no ar, vai ter efeito de cinza. Outra coisa que tem para falar para vocês é que o sistema de combate está melhor. Com um dragão não vai dar para vocês perceber, mas se eu acertar aqui esse carinha, ele é empurrado para trás, galera. Acho que com a espada, né? É, ele é empurrado para trás. Opa, tô dando dano de fogo. Sou um gênio. Isso também vale pra gente. Se ele me atacar,
Viu? Eu sou empurrado pra trás, galera. Então, se vocês quiserem enfrentar alguém, vocês podem empurrar ele, derrubar ele do lugar. É bem legal agora. Apesar que não vai levar dano de queda, né? Porque alguns são meio bugados. Mas dá pra vocês empurrar os mobs quando acertam. Ou quando eles acertam vocês, vocês que vão ser empurrados. Bem, galera. Tinha mais coisa que eu podia falar sobre essa atualização. Só que eu acabei não falando, porque é muita coisa. Mas tem mais... aqui na loja, colocaram as coisas novas da atualização, como vocês estão vendo. Já tem aqui até uma coisa nova que eu não vou poder mostrar pra vocês, que é o avião. Que tem um avião agora que dá pra vocês usar, que também é igual o carro, né? Você tem que usar combustível pra ele voar. Ele é bem rápido até, pelo que eu vi. Então, se vocês não quiserem, não são rápido pra voar. Ele é mais rápido que o dragão, no caso. Então ele até vale a pena aí pra quem for bem rico. Tem mais uma outra coisa, que é sobre esse segredo novo aqui do espaço. Que é o novo mistério. Eu não quero dar muito spoiler, mas uma coisa eu tenho que falar aqui para vocês conseguirem fazer os negócios. Tem um novo item, que é um fogo. E eu deixei na craft table aqui, só que se eu mostrar para vocês eu vou dar spoiler. Então pera aí. Aí galera, já peguei lá, tava escondido, é que eu tava tentando fazer o negócio. Que é isso aqui, ó. É o fogo da forja cósmica ou alguma coisa assim do tipo. Eu sou péssimo em traduzir. Mas se vocês virem aqui no negócio, o jogo tem que estar em inglês, tá? De preferência, pra ficar direitinho aqui a descrição do item. Vocês podem ver que tem uns números e tem uma certa descrição. Isso aqui basicamente serve pra fazer um novo item do jogo, tá? Isso aqui não é aquele fogo da Fênix, é outro. Vocês encontram isso aqui nos baús, é bem raro. E faz uma espada... é, já até dei spoiler, né? É uma espada muito forte, galera, muito forte mesmo. E é basicamente isso que eu tinha pra falar sobre esse mistério. Bem, galera, eu tenho uma coisa pra falar pra vocês sobre a TNT, que agora dá pra ativar a TNT de forma diferente. Vocês podem simplesmente clicar nela, né, ou usar o sistema elétrico. No caso aqui eu tô no espaço, então eu vou clicar. Opa, tem que ficar mais perto. Aí, não encostem nela pra não levar dano de fogo. E quando ela explode, ela dropa os itens, né, galera. Vocês estão vendo agora que antigamente simplesmente bugava. Isso também vale para aquele lança-míssil, né, que tem. E se você tiver alguma coisa guardada num baú, no caso aqui não tem como dar exemplo, mas se tiver alguma coisa dentro de um baú, dentro de uma craft table, ou de qualquer outro item, tiver uns itens ali dentro e vocês explodirem ele, ele vai dropar os itens que tem ali dentro, tá? Então isso aí é muito útil, porque antigamente vocês perdiam os itens se isso acontecesse, agora não vão perder mais. Bem, galera, sobre os efeitos do céu, vocês já viram naquele primeiro videozinho quando começou esse vídeo, que foi esse do mate, que ele deixou o céu roxo. De noite fica um efeito mais legal aí pro pessoal que quiser tirar uma foto ou coisa do tipo. Também tem a Fênix, que tem esse efeito, como vocês podem ver, um efeito mais vermelho. Sinceramente, de dia eu não gostei muito. E também tem um Eldritch, mas eu não tenho um Eldritch ainda, tá? Tanto que teve um pessoal aí que me ajudou a fazer aquele videozinho lá. Tem também quando o feiticeiro maligno, no caso o Senhor Dragão, tá spawnado no mapa, que começa a chover, cai uma tempestade. Esse é o efeito que ele faz. Bem, esses são os efeitos do céu. Aqui nos gráficos, como eu tinha dito num vídeo que eu já tinha feito, que ia ter 5 níveis de qualidade do céu. O interessante é que mudaram todos eles. Eles colocaram as nuvens novas. Tem até o zero aqui, ó. Gráfico zero. Zero, um. Que é o... eu acho que dá pra vocês jogarem no U tranquilo. Agora depois, se vocês vão subindo, aí ferra, velho. No meu caso, eu pensava que eu não ia travar tanto. Mas sim, eu travo bastante até no 2. Mas quanto maior for o gráfico, melhor vai ser a qualidade do céu aí. No caso desse aqui. E dos efeitos também, né, galera. Eu vou deixar aqui no 1, que eu consigo jogar de boa. Isso também vale pra esse da chuva aqui, galera. Mesmo que você deixe no 1, ainda assim vai chover. Então agora não tem aquela história de vocês tentar tirar de chuva de meteoro, vocês vão vai acabar chovendo de qualquer jeito. Então agora vocês estão mais ferrados. Quando estiver chovendo no jogo, se vocês ficavam embaixo de um bloco, a chuva parava, né? Sendo que ainda estava chovendo, mas vocês não ouviam nada, nem viam a chuva. Agora, pelo menos, vocês vão conseguir ouvir o barulho da chuva quando estiver embaixo de algum bloco, alguma coisa. Isso também vale para meio bloco, que também estava bugado nessa questão. E é isso, galera. Isso é tudo que eu me lembrei agora sobre a atualização. Espero que vocês tenham gostado. E é isso. Falou!